Tomou, brabo. Olha o dano como vai. Aí tu já caiu, mano. Tu só não sabe, tá ligado? Mas tu já caiu, cara. Já caiu também, só não sabe. Mentira, velho, que não caiu. Mas tu já caiu, só não sabe, tá ligado? Só caiu isso. Tu já caiu, só não sabe, cara. A gente fala, não, deixa eu pontuar, por favor, deixa eu pontuar. Meu Deus, meu time, cara, não faz.